Devoto, estamos ao vivo aqui pra você, para falar de galo no oferecimento de Arena MRV. Se o galo é sua vida, a Arena MRV é sua casa. Compre já a sua cadeira da Arena MRV. Parcelamos já até 12 vezes e ó, meu querido amigo, pagando no Pix tem um belo desconto. A Tal, o aço oficial da Arena MRV. E a Tal tem um recado importante pra você. Saca só! Estamos aqui desde o começo, juntos? Acreditamos no sonho de construir a mais moderna arena de jogos e shows da América Latina, em Minas Gerais. Aqui dentro tem segurança, qualidade, sustentabilidade e o aço líder no Brasil. ArcelorMittal, o aço oficial da Arena MRV. Ajudando o gala a construir o seu grande sonho, Loto Minas, a loteria mineira está à sua disposição. Quer fazer sua fezinha? Acesse o QR Code, link na descrição. E hoje tem quatro jogos pela Copa do Brasil. Quem sabe você se dá bem na Loto Minas e Lobo da Bete, meu querido amigo. Lobo da Bete está aí para você também. Vai lá, faz a sua fezinha agora no Lobo da Bete. Detalhe importante sobre o Lobo, tá? É renda extra no seu bolso. Como é que funciona? Ele manda todas as dicas esportivas no grupo de Telegram. E lá no grupo de Telegram, você vai simplesmente, olha que legal, gente, você vai simplesmente copiar e colar o que ele faz. Você não precisa ser especialista nem nada. Mas pessoa é eu não sei nem como é que entra. Lá ele tem todos os cursos ensinando detalhadamente tudo para você. O link tá na descrição. Não jogue fora uma oportunidade como essa, como a do Lobo da Bet. Renda extra para você e pra sua família. E utilize o meu cupom Vinegro 20 para você ter 20% de. De desconto, o link tá na descrição. Senhoras e senhores, notícia catastrófica, tá? Olha a capa, tá aí, ó. Notícia catastrófica: aumento absurdo da dívida atleticana, veja, galu É, rapaz, jornalista faz revelação aí pesada, né? Sobre o tema. Então vamos escutar quem fez a revelação e vamos mostrar aqui também o PDF, tudo mostrando esses valores, saca só. Em relação aos bastidores do clube, CJ, tá aí sim, hein? A grande bomba. O Atlético prepara para, para os próximos dias a apresentação do balanço anual referente ao exercício de 2022. E aí que mora o perigo. Uma dívida perto de 2 bilhões de reais, algo em torno de 1 bilhão e 700 milhões de reais é a expectativa da, a, da dívida que vai ser apresentada ao Conselho. Resta saber. Se, junto com essa dívida, vai ser apresentado também algum tipo de plano para conter o avanço dela, porque, olha, nos últimos anos para cá, essa dívida está subindo de forma exponencial. Senhoras e senhores, vamos mostrar para vocês aqui uma imagem das, da dívida do Galo. A dívida do Galo começou aqui, ó, em 2012, em 439 milhões. Aí ela saltou. Em 2013 para 531, depois para 536, depois para 566, depois para 603. Depois ela caiu para 553. Depois ela subiu para 658, 833, 1 bilhão 297, 1 bilhão 400 e está chegando agora em torno de 1 bilhão. 600 barra 700 bilhões. Só que uma coisa que eu quero mostrar para vocês, que é interessante sobre isso, e ninguém me explica isso, porque quando eu olho o balanço aqui, essa dívida não está, vou te dar um exemplo. Você chega aqui em 2013, a dívida era de 531 milhões. Vocês lembram do Tardelli? Foi contratado aqui, recontratado, né? Só que ele só foi pago aqui e ele só apareceu neste balanço, a dívida. Então nós temos várias dívidas do Atlético que foram feitas ao longo de 2012. Até 2019, 18, 19, que não apareciam no balanço, né? Então, você tem uma dívida que compreende todo esse período aqui que ela não estava contabilizada e que ela chega a ser contabilizada apenas aqui, ó. Só que o seguinte, beleza, né? Você tem um, um, um percalço gigantesco. Só que o seguinte, aí eu volto para mim. A diretoria, Rodrigo... É Rodrigo Caetano? Não, perdão. A diretoria, o senhor Sérgio Coelho, Dr. José Murilo Procópio, Doutor Rubens Menin, Doutor Rafael, Rafael Guimarães, Doutor Ricardo, Ricardo Guimarães, Doutor Rafael Menin, doutor, todo mundo, todos os doutores, todos os senhores, todos, todos, todos eles precisam dar explicações. O, o balanço do Atlético precisa ser explicado. E a imprensa tem que ser autorizada a estar presente, na minha opinião, tá certo? No dia da apresentação aos conselheiros, não para poder, né? porque não tem nem que questionar nada. Né, lá é, para os conselheiros votarem ou não, mas para poder ver as explicações em loco, para poder dar explicações para a torcida. Por quê? Existe um salto de dívida que sai de 439 milhões em 10 anos, ela triplica, ela está chegando a 1 bilhão e 600 milhões. Cabe entender também se essa dívida, esse aumento todo, tem a Arena MRV, se não tem a Arena MRV. Porque né, a gente sabe que o valor do shopping ainda não entrou essa segunda venda do shopping, que dá 330 milhões, ela não entrou ainda aqui para abatimento, porque isso é o balanço do ano passado. E como o ano passado não foi efetivada a venda, né? até o final do ano todos nós sabemos disso, não tem ali esse valor abatendo, pelo menos é o que eu entendo que vai aparecer no balanço. Agora, eu já disse algumas vezes, o Atlético deveria, né? essa diretoria, mostrar a evolução da dívida. Por que que saltou daqui, ó, de 1 bilhão, 296, 833, para 1 bilhão, para 4, para 6, sabe por quê? Para mostrar, gente, lembra da dívida do fulano de tal, lá atrás, que custou 10 milhões e virou 30? Pois é, eu tive que pegar um empréstimo de 30 que custa 60, porque empréstimo é assim, vocês sabem bem. Você pega um valor de 1 para pagar 2, para pagar 3, é assim que funciona. Né, é financiamento, é igual carro, você paga dois carros, três carros e, e, e dívida não é muito longe disso, ainda mais nessa taxa Selic. Eu acho que a diretoria do atleta deveria mostrar detalhadamente isso, não sei o porquê o não faz, né, deveria, porque a gente sabe que, por exemplo, 100 milhões, quase 200 milhões em FIFA, não foi essa diretoria do Sérgio Coelho que fez, foi diretorias anteriores e quem pagou foi essa diretoria, dívidas trabalhistas. Vocês vão lembrar o caso da WRG, vou lembrar vocês, que foi feita lá em 2003, 4, 5, 3, 2, não lembro, lá em 2000 e poucos, ali entre 2000 e 2005, pronto, para ficar claro. E foi só para você paga na gestão do Sérgio Coelho de 2020, num acordo de 32 bilhões. A dívida era mais de 70, começou com 4, 5. E foi negociada por 32 parceladas de 60 vezes. Então, eu acho que isso merece ser mostrado, isso merece ser contabilizado, isso merece ser colocado na, na, na fita. E a dívida hoje ela é catastrófica, porque ela inviabiliza qualquer clube de futebol. Não tem como você manter um clube de futebol com esse percentual de dívida. É impossível. Se, sejamos muito sinceros. É impossível você manter. Então, a diretoria do Atlético deveria explicar, deveria. Né, mostrar tudo isso, deveria falar sobre isso, deveria deixar isso muito claro. O balanço deve vazar entre hoje e amanhã. Nós vamos mostrar na íntegra aqui para vocês, né? Mas a notícia que chega é catastrófica, é bombástica, é problemática e ela é pesadíssima. Vamos ver as cenas dos próximos capítulos. Te deixo informado, beleza? Deixa o like, se inscreva, ative o sininho de notificação. Oito e pouco eu tô de volta para falar mais de galo para vocês, beleza? Um abraço, fica com Deus.